Pedro iria realizar o sonho de comprar o primeiro veículo da vida dele. Chegou a pagar R$ 1.000 em setembro do ano passado, acreditando que o valor seria para a entrada da moto. O problema é que até hoje ele não recebeu o veículo e nem o dinheiro de volta. Só promessa. Inclusive eu passei semana passada, eu passei lá, que esse aqui, o contrato que a gente fez, na verdade, foi dia 28 de julho. E aí eu fiquei esperando isso e só na conversa, fui lá na semana passada, acabou que ele me falou assim, não, você me manda, você me deu um número para ligar no financeiro, porque o contrato já tinha excedido, que aí o financeiro vai entrar em contato com você. Aí o caso eu fiz isso, aí o financeiro falou assim, não, em breve estaremos entrando em contato com você. E já foi semana passada e até hoje nada. Depois que o jornalismo da Record mostrou, no início do mês, o caso de outras pessoas que também estavam na mesma situação, novas vítimas procuraram a polícia. Essas vítimas procuram a delegacia e informam o seguinte, que viram na internet, né, uma propaganda falsa, né, enganosa no caso, ofertando aí a venda de veículos ou de imóveis. Quando eles vão atrás desses vendedores, da empresa que oferta esse serviço, eles recebem a certeza, a promessa de que serão contemplados ali com aquele veículo em um curto prazo. Mas quando eles vão até a empresa e lá dentro eles conversam com o vendedor ludibria. Eles informam que ali, na verdade, vai ser entregue um veículo, mas não. A pessoa, o consumidor, ele está assinando um contrato de prestação de serviço. Só que, mesmo quando o consumidor vê e questiona, fala, mas isso aqui é um contrato de prestação de serviço. O vendedor fala que aquilo ali é só uma mera papelada, que não tem problema, que vai dar certo, que vai sair o veículo, o que não acaba ocorrendo. Thalita pagou R$ 1.200 no ano passado, na esperança de ter a moto em cerca de 30 dias. Já se passaram 6 meses e nada. Ela resolveu procurar a empresa novamente, mas encontrou tudo fechado. A gente deu entrada nesse contrato porque a gente precisava da moto para meu marido trabalhar. A gente é de Goiânia e ele trabalha no Senador Canedo. E aí ele vai de ônibus para trabalhar. E aí a gente teve a esperança de ter que comprar uma moto para ele trabalhar, para ficar mais perto, né? Você passou lá para ver se a loja ainda está funcionando e aí? Está fechada. Nem fachada tem mais. O dono da empresa prestou depoimento aqui na Delegacia do Consumidor nesta segunda-feira. Ele disse à polícia que os valores pagos pelas vítimas eram referentes a uma consultoria para a liberação do financiamento junto ao banco e não uma promessa de compra. Só que, segundo ele, alguns vendedores não orientavam os clientes da maneira correta. Ele ainda se comprometeu a ressarcir todos os prejuízos causados às vítimas. Ele entregou para a gente diversos comprovantes bancários. A gente agora está comunicando, fazendo contato com as vítimas para poder saber se realmente eles receberam esses valores. Cerca de 18 a 20 vítimas já conseguiram reaver os seus valores. Até por isso a gente pede que o consumidor procure a delegacia, vai ser feito um procedimento criminal e a gente vai entrar em contato com o empresário para poder fazer, intermediar essa conciliação. Joselma também quer receber o dinheiro de volta para comprar a moto em outra loja. Ela pagou R$ 1.200 em novembro e só recebeu promessas de lá para cá. Então vai ser em torno de que não vai chegar nem ser 30 dias, né? A análise do banco vai passar para você, aí nós entramos em contato com você. Até hoje, se não fosse me mandar mensagem, até hoje eles não entram em contato comigo. Falou que ligou, não ligou para contato nenhum, que eles pedem, né? Não ligaram, de jeito nenhum. Ligou uma vez para o meu esposo, mais nada. Mesmo se a empresa ressarcir todas as vítimas, a investigação policial continua. 9 inquéritos já foram abertos na Delegacia do Consumidor. Independentemente de receber os valores de volta, a empresa vai ser responsabilizada criminalmente, pois uma coisa não tem nada a ver com a outra. A esfera criminal é totalmente independente das outras duas esferas.